programa Ultimate está no ar mais um quadro Dicas de Moda e Acessórios. E nós falamos diretamente da Le Postiche, né? Isso, essa loja aqui do shopping. O telefone é o 3512-1104. Eu converso agora com a Sandra, ela que é consultora de modas aqui da Le Postiche. E o assunto hoje é sobre bolsas. Ela que vai dar dicas pra gente, ela vai dar dica pra toda a mulherada aí que gosta sim de usar bolsa, gosta de levar muitos volumes dentro da bolsa, né? Porque afinal, o que seria da mulher sem a bolsa? E a Le Postiche, ela entende muito sobre o assunto, e a Sandra, inclusive. Sandra, é um prazer tê-la conosco aqui no Multimídia. Prazer é todo nosso, e hoje eu vou dar umas dicas de moda, como usar a bolsa, tamanho da bolsa, qual bolsa que tá em alta, só tudo isso pra vocês. Inclusive, vou começando mostrando essa daqui, que é aquela bolsa para aquela mulher que carrega muita coisa, mulher que vai trabalhar. Essa bolsa tem vários compartimentos, é super discreta, ideal para aquela mulher que não gosta de chamar atenção. Ideal para aquela mulher executiva, né? O pretinho básico. Pretinho básico, com muitos divisórios, mantendo a organização da bolsa. Então, Sandra, e para aquela mulher mais despojada, aquela mulher do dia a dia, que apesar de não ser executiva, não sabe andar, não sabe para rua sem uma bolsa? Essa aqui é a perfeita, ela tá numa cor mais forte, maior, chama mais atenção. Aquela mulher que gosta de chamar atenção, com certeza, com essa daqui, ela não vai passar por despercebida. É um tamanho ideal, tem vários divisórios também, é grande e cabe muita coisa, porque mulher adora carregar muito volume na bolsa. Sandra, fala pra mim, sobre essas bolsas aqui que você tá mostrando pra gente, que são as bolsas do dia a dia, né? Pra aquela mulher que trabalha, pra aquela mulher que não trabalha, mas que mesmo assim não deixa de levar uma bolsa. Tem esse negócio de combinar? É preciso combinar a bolsa no dia a dia ou só em ocasiões de festa? Como é que funciona? Marcelo, a bolsa é um item indispensável no guarda-roupa da mulher, então não tem esse descombinar. E principalmente agora, nessa nova estação, que é primavera-verão, que é tudo no verde, no neon, a moda é descombinar. Vocês vão ver nessa estação, decorrer essa estação, que tudo é nas cores muito fortes. Então, essa história de combinar a bolsa é coisa do passado, a moda é descombinar. Sandra, e para aquela mulher que é mais baladeira, que gosta mais de sair à noite, qual a dica de bolsa que você dá para ela? A dica é bolsa de correntinha, porque a correntinha não sai de moda e fica muito, muito fashion, é um acessório muito fashion, bolsa de correntinha. Vou mostrar duas que eu tenho aqui pra vocês. Eu tenho esse modelo aqui que pode ser usada como bolsa de mão e também pode ser usada de lado. Que é ideal pra sair à noite. Que é ideal pra sair à noite, que é uma cor mais forte, que tem um brilho. E que com certeza vai chamar mais a atenção da mulher. Com certeza. E tenho esse outro estilo aqui, que ela é só bolsa de mão. É menor, dá pra levar celular, só dinheiro, chave. Celular, um batom, uma chave, né? Dá pra levar o básico. O básico. Aqui é que à noite você geralmente vai sair com bolsa grande, né? Bolsinha pequena pra levar o básico mesmo. Sandra, e o pretinho básico que nunca sai de moda? Você tem alguma bolsa pra noite também, mas que seja preta, pra mostrar pra gente? Eu tenho essa aqui, que também é de correntinha, mas é uma correntinha mais discreta. Preto básico, que nunca sai de moda, que toda mulher adora o preto. Então essa daqui tem a correntinha, só que não vai chamar tanto a atenção, igual as que eu mostrei, que é corrente também é preta. Sandra, pode-se dizer que essa bolsa que você tá mostrando aí é mais pra quem quer sair à noite pros barzinhos, com os amigos? É um programa mais social com amigos, barzinhos, esses locais. Então, essa bolsa, ela tá indispensável. Ela tá indispensável, essa bolsa tem que ter. Então, e aquela bolsa... Aquela bolsa que não é lilás, a que você mostrou, também não é preto básico. Quais são as outras cores, os outros modelos que você tem? Eu vou ter esse modelo aqui, que é o prata. Ideal para formaturas, casamentos, para quem quer chamar muita atenção mesmo. É uma bolsa de mão também. Uma bolsa de mão e também tem a correntinha, ó. Para ser usada de lado. Que é um prata muito bonito, que combina com muitas coisas também. Ideal para sair à noite, essa daqui. Então quer dizer que essas opções de bolsa que você tá mostrando aí pra gente, ela pode ser de mão e também pode ser de lado. De mão e também de lado. Porque tem mulher que prefere usar bolsa de lado, outras fica mais chique de mão. Aí fica a critério de cada mulher. Sandra, e pra encerrar aqui o nosso quadro Dicas de Moda e Acessório, fala pra gente, pra aquele pessoal que não gosta muito de bolsa, que prefere mais carteira, prefere mais pouco volume, prefere levar mais dinheiro, algum documento, quais são as dicas de carteira que você tem? Marcelo, eu tenho aqui uma dica de carteira. Esse estilo aqui mais fininho, ó, que toda mulher gosta. Porém, por dentro tem muitos compartimentos, espaço para cartão. Toda mulher tem que ter cartão, né? Essa daqui é ideal.
Agora, para aquela mulher que gosta de uma coisa mais pequena, que gosta de transportar menos coisas, eu tenho essa daqui. O pretinho básico, para a mulher mais básica, mas também tem muitos divisórios dentro. E é para aquela mulher que gosta de pouco volume. Pouco volume e também não gosta de muito peso, né? Porque a bolsa, quanto maior, mais peso. Com certeza. E para a ala masculina, Sandra, o que é que você tem? Eu tenho infinidade de produtos masculinos. Dentre eles, eu escolhi esses dois para mostrar. Bolsa com tradicional porta-documentos, porta-moedas, porta-cédula, que todo homem gosta dessas carteiras. E tem uns que não gostam, aquelas que tem um fecho. Eu tenho todas as opções. Tenho com zíper, sem zíper. Tenho essa aqui que também tem um botão, que é o mesmo estilo, só muda que tem um botão. Eu vou ter uma infinidade de produtos aqui masculinos, dentre pastas executivas, mochilas, portas notebook, tudo. E este foi mais um quadro Dicas de Moda e Acessórios, falando aqui diretamente da Le Postiche, localizada no Cariri Shopping. Não deixe de conferir as novidades e as super ofertas da loja Le Postiche. Programa multimídia, quadro Dicas de Modas e Acessórios.